Tigrão, a gente hoje assistiu um FaZe e Cloud9, velho. E eu te falo com toda a tranquilidade do mundo, pra você ficar tranquilo, velho. Não existe um mundo que a gente ganhe um campeonato hoje em dia sendo brasileiro, velho. Eu juro pra você, velho. Com toda tranquilidade do planeta, velho. Eu assisti, não é? A gente assistiu hoje Cloud9 FaZe, velho. E com toda a tranquilidade do planeta, não existe um mundo, velho. Sério mesmo. Talvez no CS2, rapaziada. Vamos ver aí, velho. Marotou, hein? Pegou a C4. Que Deus, ele loucura! marotou e tomou Que Lulé ao mesmo loucura tempo, mano. é essa? Cara, olha, ele viu, né? Mais um Ai. mesmo. Seu mané, não tá cansado de passar raiva, não? Pega uma caixinha aí pra ver se dropa uma skinzinha. Epa, que mané caixa é o quê? Abre o site da Nexa Store aí, cara. Na Nexa você compra no cartão e ainda recebe a skin na hora. Aí tu me quebra, maldita Nexa! Opa, Calor. só com aquela parada, mano. O Tigrão, enquanto não vier essa aqui aí do CS2 pro Tigrão. Ah, não, é isso que ele tá pá? Ah, não sei, Não, mas. eu quero entender o que que eu fiz pra Valve propositalmente não me dar a parada, tá ligado? Tem respostas, mas não vou ter essa resposta nunca. Ei, Valve! Vai, tô brincando. Valeu, guys, tamo junto Tomar daqui no a pouco. Lascou! Aqui não tá mais só com tapa seco, entendeu? Você tá com cara. Passagem. Sabe de você? Telada. Telada com sucesso. Ele fez barulho aí também. Ah, gosta, gosta! Onde é que eu tô? Tá perdido, cara! Ele tá na Disney! Ele tá na Disney! Tá perdido! Tá perdido! Tá perdido! Ele tá na Disney, meu! Caramba, ó, decente! Nossa, olha onde caiu a AK. Ele não vai conseguir pegar. A AK caiu no vão. Olha lá. Nossa, velho. Porra, W, você tá de sacanagem. Sai da base aí, porra! Ô, cacete! Ele é um lurker, pô. O lurker, ele tá mó. Porra. Ele tava mó. Pô, ele é um lurker mó preocupadão, velho. Ei, ué! Ué! Você vai entrar no cave, guys. Tem mais um cave. O lurker é a B, viu? Mais um cave, mais um cave. Sou teu vizinho e tu não me. Não entendi foi nada. Quem que o plano pega no RMR? Pega. Comece, não. Pega o mouse, twitch.tv/gaules. Caralho, minha. O Gal que inventou que eu empurrei demais. Não, você, eu tava lá, Sim. você de fato, você empurrou Então, demais. Uma mas maldade nasceu completa. numa empurrada demais. Isso aí nasceu da lenda que eu empurrei demais. Mas não era lenda. Você de fato empurrou demais. Mas se meu erro é Você, empurrar de. inclusive, você empurrou, não foi nem demais, você empurrou com maldade. Que é uma coisa que não se faz. Oh, Mortors, what is your situation right now? You have the full skill, bro. You think so, right? Começa a trocar os idiomas, vai. Começa a trocar. Olha, olha. Fala em russo, do bom. Привет! Привет! Привет, ребята, cadê? Teve um cara aqui no meu chat que foi executar a CFG dele no CS2. Tá. Aí não bindou o mouse 1. Legal. Aí ele não consegue clicar em nada mais no CS2 porque o mouse 1 tá desbindado. Ele não consegue abrir o console porque mudou a tecla e ele não consegue ir lá abrir o Justo. console, ele tá preso. Ele não consegue jogar. Ué, é só desinstalar e instalar de novo, É, porra. então.
Ele mandou mensagem hoje mais cedo, de manhã, aí ele mandou de novo agora. Linha, me ajuda, tô até agora sem conseguir resolver o negócio. É duro, essa zorra, véio. Não tem como resetar a CFG do CS2. Vi, vai de Sangalo, bicho. Presta atenção, mama minha pica aqui, cara. Que isso? Vi, vai de Sangalo. Que isso, Liminha? Tão me mandando uns clipes aqui. O que tá rolando, Liminha? Que cute! Puta que pariu! Você viu, véi? Clipa essa granada! 4 kills pro DRG, uma só putose, fala com o chat GPT, quem não chat, tem Google e quem não tem amigo, meu irmão. Fica mandando conversando com tá bot aí, meu irmão. Na frente. Para de ser estranho, porra. Pra quem tá usando pra fins acadêmicos e de conhecimento aí, tá tudo equilibrado, eu deixo, viu? Mas você fica lá, e aí, chat GPT, beleza, meu? Porra, meu irmão, para de ser estranho, cara. Tira dúvida no seu raciocínio, mostra que você é muito inteligente. Você não está sob o efeito Dunning-Kroger. E é, quanto mais imbecil você é sobre um assunto, mais certeza você tem. Ah! Caraca, cagote, velho. Então, você é gênio, pra falar a verdade. É muito usando, né? Segurando um mouse forte. Ele tá passando pulando, né? Vamos pegar ele agora, passou, morreu. Quer ver? Um, dois, três e... Normalmente, a gente vai acabar vendo grandes ídolos tendo resultados e tendo atuações muito abaixo do que um dia já foi o seu auge. E faz parte do esporte, velho. Isso faz parte do esporte. E eu não falo só sobre o Fallen, sabe? Eu falo sobre o Boltz. Eu falo sobre quem o jogador que for. O Forrest. Mano, se tem um crime que eu tenho, que um cara, um jogador que eu sou verdadeiramente fã e sempre serei, é o Forrest. Pra mim, o Forrest é o maior ser humano a já instalar Counter Strike, seja qual versão seja, e o PC jogar. O Forrest, hoje em dia, junta ele, mais 4 velho tiltado, entra num Open Qualify da Europa e perde do round 1. Esse horroroso desse Forrest. Mas eu entendo. Olha o Kerrigan avançando. Soltinho, velho. Olha lá. Soltinho. O cara que tava olhando caverna tava olhando legal, né? Olha lá. Quem é? olha onde ele tá de Glock, é focão. Onde ele tá de Glock, olha lá. Olha lá. É foda, velho. Salve, pessoal. Primeiramente, eu gostaria de agradecer todo mundo aí por vocês curtirem o conteúdo, por vocês assistirem os comentários e tal, a edição, né? Vocês estão gostando bastante. E eu queria convidar vocês a se inscrever no meu terceiro canal, né? Tem o R41 Spots, R41 Cortes e agora tem um canal meu, Leandro R41. Lá eu vou postar umas gameplay, react por enquanto. Mas qualquer outra coisa lá que eu inventar, eu vou estar postando lá. A edição é o mesmo padrão daqui, às vezes até um pouquinho melhor ali, eu dou uma caprichadinha a mais. Então os vídeos estão bem dinâmicos, bem da hora de assistir, não vai tirar muito seu tempo. Tá saindo vídeo todo dia lá, então se inscreve lá, dá essa força que eu vou agradecer demais, beleza? Tamo junto e até a próxima.